beber. E aí, pessoal, tudo bem? Então, galera, seguinte, ó, consegui finalmente, como vocês viram aí no comecinho do vídeo, eu fiquei perseguindo, eu consegui, só que eu não estou no server que eu costumo jogar, eu estou em outro servidor, tá? É, que tem o DPS Tranquilizer, que é uma arma muito legal, que tem uns dardos, assim, com muito torpor. Então, dessa forma eu consegui atirar de longe por causa dessa arma, que ela é, parece uma sniper, né? Então a gente pode atirar de longe. Foi bem tranquilo em parte, né? Porque a gente precisa ver o melhor momento de atirar e o melhor momento, né, onde ela vai posar. E eu tive sorte de estar num lugar aqui que dá pra gente andar, né? Tô aqui num lugar super perigoso, tenho que ficar de olho porque tem muita águia, muito carno, e eles podem cair a qualquer momento em cima da minha cabeça. Tá quase terminando de domar, tá? E tô no K aqui, deixa eu mostrar pra vocês, ó, tá quase. E é level 100, não é tão assim, porque esse servidor aqui, ele tem dificuldade 34 e os bichos são totalmente OPs, né? Opa! Já foi! Finalmente! Vou te chamar de sorte, cara, porque realmente foi na sorte. Olha aí, tapejara, bonito, cara. Agora bora embora daqui, porque realmente aqui é um lugar muito perigoso. Me segue, maninho. Olha que legal, cara, olha que legal. Conseguiu tapejara sozinha, gente. Que massa, agora a gente vai voltar pra casa. E eu fiz a base exatamente no mesmo lugar que eu construí no outro servidor, tá? Então... é, tá tudo praticamente igual no outro servidor, só que aqui é um servidor público, tá? E eu tô jogando com os meus amigos aqui. Nós vamos ser os Arc Rangers. Eu sou a Ranger Roxa, porque eu não quis pintar de rosa, mas eu vou pintar minha roupa de rosa pra eu ser a Ranger Rosa. E os meninos lá estão com a roupinha de outras cores, né? Vermelho, azul, né? As cores do Power Rangers. Venha sorte. E eu vou mostrar pra vocês aqui a nossa base. E a gente tá aqui no servidor chamado No Sertão da Bahia, tá, galera? Então quem quiser jogar aqui é só procurar No Sertão da Bahia, tá? Vai. Beleza. Pronto, eu consegui o tão querido, tão esperado tapejara. Foi bem tranquilo aqui nesse servidor pra domar sozinha. Olha que graça. A gente já tinha outra que o Niga pegou pra mim. Olha só esse aqui, ó. Que lindo. A gente botou o nome de sanduíche porque são três cadeirinhas, né? Um fica no meio e os outros um em cada lado, assim, fica sanduíche, né? Ó, bonitinho, olha lá, que legal. Esse aqui é verde com rosa, ele é estação primeira de Mangueira. Muito massa. Mas no mais a gente tá aqui no mesmo lugarzinho, eu até fiz a pintura dos portões assim, igual fiz no outro servidor também. Ficou legal. E a gente tá cheio de bichinho já, tá? Só a casinha que tá diferente da casinha que eu fiz lá no outro, tá? Aqui como é PVP, a gente vai fazer essa parte aqui externa de metal e aqui no meio vai ser... assim, né, de argila para proteger mesmo do calor. E aqui a gente já tem nossas coisas aqui, essas máquinas. Lá em cima tem um outro andar. Ó. É, tem um dragãozinho aqui, galera. Um dragãozinho. Esse dragão aqui é de lightning, né, eu acho. Não sei.
Mas a gente não tá tomando conta dele não, ele é só teste. A gente quer ver quanto tempo ele dura sem colocar leite aqui nesse servidor. Até então ele tá aqui tranquilo. Tá morrendo, mas tá se mantendo aí. A gente não tá cuidando não. Tá? Aqui o Ranger Verde. Ele tá aqui. Aqui tem um Ranger pelado, Levi. Esse aqui é o Niga. E lá embaixo tá o Ranger vermelho. Tá aqui. O Ranger vermelho tá aqui. E eu sou a Ranger rosa. Eu vou fazer rosa. Eu consegui fazer o roxinho, que eu gosto dessa cor aqui, mas eu vou fazer o rosinha também, pra ficar massa. E é isso, galera. A gente tá aqui. E a gente vai gravar aqui algumas coisas dos Arc Rangers. E eu espero que vocês curtam essa série também, tá? No outro servidor também eu vou continuar, não sei até quando, já fiz bastante coisa lá. É, sozinha lá não tem condição de fazer muita coisa, tá? Porque como eu jogo sozinha lá, então é tenso, né? Não dá nem pra pegar dragão, não dá pra enfrentar aqueles Death Worms e tudo mais, porque sozinha não dá, não dá mesmo. Mas aqui não, aqui é diferente porque aqui eu tenho a tribo todinha, tá? Então, se por acaso acabar a série de lá, a gente vai ficar aqui nesse servidor aqui. Vamos jogar todos juntos nesse servidor, ok? Bom, galera, deixa eu entrar de novo porque é perigoso. Perigoso ficar do lado de fora. Vamos ficar aqui do lado de dentro. Tá de noite, tá escuro pra caramba, mas vou ficar aqui nesse lugarzinho aqui. E vou me despedir de vocês. Eu espero que vocês tenham curtido. Esse vídeo foi bem curtinho, só pra mostrar pra vocês eu caçando o Tapejara lá sozinha. Mas foi graças a DPS, né? Se não fosse a DPS, aí seria mais difícil, ok? Bom, espero que vocês tenham curtido. Não se esqueça de deixar aquele like maroto, fazer comentários, compartilhar o vídeo nas redes sociais. E a gente se vê no próximo vídeo. Tchau, tchau!